¿Podemos empezar? Empezar otro partidito de Portugal. Me lleva Empire 3 Definitive Edition. Hello everybody, I'm MP Chris presenting another game where I'm going to try to bring out Simón Bolívar with the Peru Revolution. Voy a intentar destacar otra vez Simón Bolívar para ver si no se pierde los Andes esta vez, Dios santo. ¿Podemos empezar? Ataca ahora. Sí. Sí. Sim. Correto. Sim, correto. Qual é a sua ordem? Sim. Qual é a sua ordem? Eu vou... Sim. Eu... Sim. Eu vou... Atacar! Qual é a sua... Vou isso. Caçadora. Caçadora. Vou fazer. Caçadora. Sim. Caçadora. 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 Olá. Caçadora. Preparada. Caçadora. Olá, caçador. Olá. Caçadora. Preparada. Preparado. Correto. Preparado. Lenhador. Construtor. Construtor. Qual é a sua... Correto. Correto. Sim. Sim. Eu vou... Sim. Eu vou... Qual é a sua... Correto. Preparado. Sim. Sim. Eu vou... Sim. Preparado. Corra! Eu sim. Eu vou! Corra! Eu sim! Correto! Eu vou! Correto! Eu sim! Eu vou! Sim! Eu vou! Correto! Eu vou! Sim! Eu vou! Correto! Sim! Correto! Sim! Qual é a sua... Eu vou! Sim, eu vou.
Sim. Eu vou. Sim. Correto. Eu vou. Sim. Correto. Sim. Sim. Preparado? Sim. Eu. Sim. Correto. Atacar. Eu vou. Sim, vou. Sim, vou executar. Caçador. Qual é a sua ordem? Preparado? Sim. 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 Olá, assalariada. Olá, assalariado. Preparada? Sim, lenhadora. Preparada? Qual é a sua ordem? Sim, preparado. Olá. Olá. Preparada? Preparado. Caçador. Sim, assalariada. Qual é a sua Sim. ordem? Vou fazer. Caçadora. Sim. Correto. Sim. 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 Eu vou. Sim. Correto. Sim. Eu vou. Sim. Correto. Eu vou. Sim. Eu vou. Qual é a sua ordem? Correto. Qual é a sua ordem? Correto. Preparada? Vou executar. Sim. Construtor. Lenhador. Olá. Preparado, lenhador. Qual é a sua ordem? Construtor, qual é a sua ordem? Sim, vou executar. Preparado? Sim. Correto. Atacar! Sim. Correto. Eu vou. Correto. Eu vou. Sim. Sim. Qual é a sua ordem? Atacar! Correto. Ah.
Sim. Construtora. Sim. Preparado. Construtor. Linhador. Qual é? Linhador. Sim. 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 Correto. Eu. Sim. Qual é a preparada? Lenhadora. Olá. Sim. Olá, construtora, lenhadora. Preparada, construtora, lenhadora. Qual é a sua ordem? Construtora. Preparado? Sim. Sim. Construtor. Lenhador. Olá. Preparada. Construtora. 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 Qual é a sua hora? Construtor. Construtor. Sim. Preparada. Vou falar em construtora. Construtora. Preparado. Construtor. Lenhador. Sim. ¿Podemos empezar? Sim. Construtora, lenhadora.
qual é a sua ordem? Olá, lenhadora. Qual é? Sim, vou fazer. Correto! Sim, eu vou... Sim, correto! Preparar lenha... Vou correr lenha... Correto! Construtora. Construtora. Qual vou fazer? Construtora. Construtora. Olá. Vou executar. Sim, correto. Podemos empezar? Lenhadora. Sim. Eu vou... Correto! Olá! Sim? Preparado? Construtor. Atacar! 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 Qual é a sua ordem? Sim, correto! I may not steer. Sim. Correto. Ataca agora. ¿Podemos empezar? Olá. Construtora. Construtora. Preparada? Vou correto. Construtor.
Qual é a sua ordem? Linhador. Linhador. Construtor. Olá. Sim, construtora. ¿Podemos empezar? Construtor. Estou ferido! Não me posso mexer! Qual é a sua ordem? Sim. Construtor. Sim. Construtora. Lenhadora. Sim. Sim. Preparado. Sim. Qual é a sua? Sim. Sim. Oi, sei que vou fazer. Construtor. Sua ordem. Preparada? Construída. Qual é a sua ordem? Olá. Olá. Qual é a sua... Vou executar. Construtora. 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 Qual é? Sim. Qual é? Preparado. Vou escutar. Sim. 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 Vou reto. Vou executar. Construtora. Construtora. Eu vou... Sim, eu... sim. ¿Podemos empezar? Skakrechen. Sua ordem. Construtora. Construtora. Sim, correto. Construtora. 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 Lenhadora. Preparado.
Qual é a sua ordem? Correto. Preparada? Construtora. Olá. Construtora. Preparada? Construtora. Sim. Vou, lenhador. Olá. Sim. Corre. Vou fazer. Lenhadora. Espreme-me. Preparada? Construtora. ¿Podemos empezar? Está cursando. ¡Napad! Construtora. Sim, vou executar. Fazer a luta. Obrigado por ter pago o resgate. Correto! Qual é a preparada? Construtora. Ataca agora! Sim! Sim! Atacar! Ju, não use mais essa roblemica! Vou atacar! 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 Juro, Jesus, Xenó! Sim, vou atacar! Sim, vou atacar! Parabéns, Lorden! Sim! Outra! A luta!
Tira las armas. Al ataque. Sí. ¿Podemos empezar? Já me sinto mais forte. Boa, para as armas. Ao ataque. Olá. Ao ataque. Sim. Preparado. Vou sim. Olá. Sim, camponês. Sim. Qual é a sua ordem? Sim, vou atacar. Alas, sim. Vou sim. ¿Podemos empezar? Sí. ¿Cuál es su orden? Olá, camponês.
Sim. Preparado? Sim. Sim. Vou escutar. Sim, vou fazer. Sim, vou fazer. Qual é a preparada? Sua? Sim. Camponês. Olá. Vou fazer. Preparado? Sim. Qual é a sua ordem? Mostre-se, tá. Jô. Ex-maestete. Skahui. Mostre-se, tá. Jô. Sua ordem. Já me sinto mais forte. Sim. Qual é a sua ordem? Estou ferido! Não me posso mexer! Este maestete? John! Preparado? Sim, correto. Qual é a sua ordem? Sim! Já me sinto mais forte. Sim. Sim. Preparada?
Olá. Lenhadora. Lenhadora. Alas-arma! Sim! Al ataque! Sim! Sim! Alas-arma! Al-luta! Sim! Alas-arma! Sim! Al-ataque! Sim! Sim, vou executar. Construtor. Lenhador. Sim. Sim, vou atacar. Emboia, ataque. Rob! Las armas. ¿Qué me ordena? Corsica.
último comentario, ¿se logró? ¿Se logró hacer la revolución con Simón Bolívar? ¡Preparada! ¿Cuál es su orden? ¿Cuál es su orden? Hello everybody. Well, we succeeded in destroying Simón Bolívar. Preparado. Another victory, another good day. Sí. ¿Qué me ordena?